Tá. Fala galerinha, beleza? Aqui é o Gabriel com mais uma live pra vocês no meu canal. Desculpa aí de eu ter pagado antes, é porque eu tava ajeitando a qualidade. Porque se eu colocasse uma qualidade pro certo e a meca palavra adequada, não ia pegar. Então essa live aqui só vai acabar. Essa live vai acabar às 3h30. Pra quem tiver no horário de verão é 4h30. É, mas se eu conseguir a tempo, eu consigo fazer uma live pra de noite, não se preocupa aí. E eu tô aqui junto com o meu amigo Felipe. E aí? Ah, tem 3 likes. Antes, e todo mundo sabe, antes de fazer qualquer coisa. Espero ter que apertar umas 5. Eita aí. Dragonite lá, prazer, eu tô aqui. Tá. Fala galerinha, beleza? Aqui é o Gabriel. É, a qualidade não melhorou, mas vai ter que ser assim. Tem 4 likes, 12 assistindo. Divulgar aqui em 5 grupos aqui. Deixa eu ver a qualidade. Dá mesmo. Ah, é. Não mudou, não. 3,5 aí. Vai. Só colocar aqui em 3 grupos. E a cada partida eu vou vendo aqui. Então, Luiz, você tá on no Scam Game? Tô. Então, sim, eu vou puxar. O que é pra ir? Vou puxar. É só colocar. Eu tá rindo nada, tio. Colocar aqui. Eu vou puxar pra solo. Vamos lá. Se der lag, Ah, desculpa aí. não, vamos. Vamos lá. 8 segundos. Tu entrou? Onde tá? Tá legal, galera, porque a qualidade da live é baixa, mas é alta pra mim. Mas pra você, é alta pra mim, mas pra vocês é baixa. Aumentar render. Vixe Maria, quem fez? Ah, tem uma pessoa aqui jogando arco em mim. Tá no flash. Vixe Maria, é lag demais. Eu vou matar o cara. Sem hack, vamos lá. Vixe Maria, e deixou eu com 8 de. Eu deixei ele com 8 de vida. Acerta o ar, mas não acerta eu. 4 likes. Ok? Você morreu? Tem um cara aqui focando. O ninho aqui que tá de hack. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, não consegui não. Morri. Pera aí. Morreu também? Eu morri. Qual é seu nick mesmo? Eu vou puxar. O seu é o Arking, né? Não. É Tarik Baran. O ruim é jogar Não, esse com. mapa aqui eu não conheço merda nenhuma. Ah, velho, o cara pega por costinha. Ele te matou.
Deixa eu ver aqui a live. Eita, tentou. Vamos lá. Youtuber Pros, Sky Minigame. Começou o nome aí. Você vai ler a descrição, Dragonite? Você sabe. Ah, você sabe. Eu morri, caí da ponte. Eu vou agora ganhar. Bora jogar bad? É bom. Sim, pra quem tiver assistindo essa live, se eu não soltar a live de noite, um vídeo, é porque vai chover aqui. Tá nublado aqui até o. Tô falando meu nome. Vamos lá, já que nós é duplo. Vamos lá. Você vai adicionar quem aí na. Na calma? Ninguém. É dupla, né? É. Zé Black, se tu tiver me chamando na calma, desculpa não atender aí. Nossa, tem skin, hein? Tô. Você tá vendo a minha? Ixi. Pera aí. Deixa que eu pego aqui, roxo. Eu vou deixar. Barjeto. Mandar o link da live. Não, não manda não, senão é divulgação. Não, mas você fazer isso 3, 5 vezes aí é divulgação. Não sei se tu vai tomar ban. Não, se eu tomar ban. Nossa, que velocidade, tô em live. Eu também. Pô, mesmo que o bloco não vai dar. Você vai morrer? Boa não. Mas aqui mudou as coisas, não mudou? No bad? Pô, agora tem nível. Maria, Vou ter que depois pegar 10 ferros pra pegar uma espada de pele. é, tem essa mesmo. Proteger a cama. Só com bichinho. Protege com madeira Ei, não, mas senão vai lá e quebra madeira na hora. me quer gerar 10 cores. Posso entrar na call? Player, minha, desculpa, mas eu não posso não. Que eu vou ter que sair daqui um pedaço. Mas meu Skype, pra quem estiver assistindo a live, é o meu nome. Nome do canal, mas só tirando o nome do canal. Só tirando o nome do canal. Tem um cara aqui que passou direto. Ah, não vi ele tinha. Quê? Morri da pior maneira. Eu tô Ué, mas fugindo. foi rápido. Corre, Tá negado. fugindo. Ai, socorro. Ah, agora é cada upgrade você vai ganhando Eita! espada. O caramba. Apreensão meu, caramba. Vem pra cá, vem, vem, anda, vem. Tá. Ah, tá quebrando ponte. Ah. Quem Pronto, dera. derrubei também. Nossa, ele tinha um diamante, 14 ferro e 2 ouro. Os caras deram dislike na live só porque. Oh, não tem um ódio quando eu bugo no. Tá bom, meu nick é esse. Ah, tá. Enquanto isso, estou protegendo. Meu Deus, só dei um tapa no cara. Aí depois apareceu um aqui em cima. Matei dois.
Double quest de fim do ano. Você não tá em live. Por isso que sua net tá mais boa. Oi! Oh, não, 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 desisti. Tu morreu! Outra vez. Ah, eu avisei isso, né? Ah, deixa eu fazer uma espada aqui melhor. Aê, eu sobrevivi. Oh, matei dois caras. Eu matei um barra ninguém. É, só proteger a cama e mais morrer outro que matou. Mandar pago seu geral da escola. Eu sei que tem a barra tela. Tô protegendo a cama enquanto isso. Ah, já sei a estratégia dos caras. Qual? Você sabe aquela estratégia que eles ficam pegando diamante enquanto a gente não tá indo lá pegar? Ah. Eles vão lá, ficam fortão e vem pra cima da gente. Só que tem uma falha aí no seu plano. Deixa eu fazer umas bolas de fogo. Oi? Tem uma falha aí no seu plano. Não, por causa que eles vão ficar pegando diamante. Oh meu Deus, deixa eu fazer isso daqui que é perigoso um cair. É, tipo, eu acho que você caiu naquele buraco lá, né? Eu tô lagando. Peraí, peraí. Vamos ver isso aqui agora. Ah, o vermelho. Eu responde não... pra cá. Ah, ah não. Acredito que eu quase errei. Pá! Quebrei a porta deles vim pra cá. Ah. Pá, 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 pá. Tu vai morrer. É impressão minha, eu vou conseguir dar um golpe. Meu Deus, consegui dar um golpe só. Ih, tá quebrando nossa ponte, quer ver? Menino, não. Nem doido é que eu mato ele. Tu não vai aguentar, não? Eu sou... Ah! Eu ia ser caiu na mesma trap. Meu Deus, que merda! A gente vai ter que olhar mais pro chão, hein? Pega aquele pó tacar enderpeel. É, se taca enderpeel que eu pego eles aqui no combo. É foda mesmo se eu cair na mesma trap. Caiu na mesma trap de novo. Não. Se você caísse, todo mundo ia comentar. E você já sabe o que, né? Aham. Faz bloco aqui, eu tô com 2 diamantes e 1,4. Eu vou arriscar. E tem um vermelho aí, né? Mano, eu tô com medo de pular. Ah, não. Pronto, sobe. Upa o gerador. Espera, esse daqui já foi eliminado? O azul. Ah, já, né? Felipe, corre aqui pra base, corre aqui pra base, corre, corre, corre. Correr? Corre, vai, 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 sai, corre. Droga. O que aconteceu? Isso aqui, olha, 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 tá vendo? Os caras vieram pra ilha e não deixaram. Aí eu tive que fazer... O que é ponto de vida? Hum? Ah, tem essa agora, pontos de vida. Quando você morre, você recupera a outra vida. Como assim, pontos de vida? Você pode ver... Ah, então... 2 diamantes. Ah, e também tem uma coisa aí, ó. Item favorito. Não, isso eu já sabia. Isso eu olhei já faz pouco tempo.
Eu já tomei um susto achando que tinha pessoa aqui. Se eu não for gerador. Ah não, gerador azul. Espera. Ali agora tá entregando diamante.